É, é verdade, valeram os 13 anos lá com o Ronaldo Esper. você as e tudo é. mais. É. Doutora, <laughs> tudo bem? Estamos bem aqui? Ela Estamos disse que você está ótima. Estamos assim, em sintonia. Estamos em sintonia. É, claro. Eu gosto às vezes do é. preto, do black. É. É o preto, é preto. O black né? é, é, é elegante, eu diria. Com é sempre elegante. Sofisticado. Né? Maravilhoso. E ao mesmo tempo simples. Sim, eu diria. Sim, também. Então vamos lá, doutora, na simplicidade e elegância. A Diandra, <laughs> que nome diferente e bonito, Diandra Liz, 17 de março, foi marcada cada audiência de conciliação do meu processo. O que esperar e como é essa audiência, doutora Emília? Olha, Diandra. Diandra é muito interessante a sua pergunta. Boa tarde. Sabe por quê? Porque é a primeira audiência. Normalmente a gente chama de uma audiência de conciliação. Quando a pessoa entra com um processo, a qualquer momento no andamento daquele processo pode se fazer um acordo, uma conciliação, mas essa é específica de conciliação e as pessoas às vezes, assim, ficam nervosas, preocupadas, como é que vai ser, como é que não vai ser? Faça e proponha aquilo que for bom para você. Se a outra parte concordar, já resolve ali. Se não concordar, segue adiante. Agora tem uma coisa, não falte, principalmente quem entrou com o processo, não falte a essa audiência que o juiz vai entender que não há interesse em continuar vai Arquivar. E aquele que foi, digamos assim, esteja colocado como reclamado, o réu, né? também não falte, porque pode dar problema também para você. O interessante é estar presente. E a audiência é tranquila se tiver acordo entre as partes. Legal, se não tiver, o processo segue. Perfeitamente, doutor Emília. Vamos para a próxima pergunta, por favor. Antônio de Jesus, sobral de instância, comprei um carro e não paguei. Olha, agora está em processo de busca e apreensão. Posso ser preso, Antônio? Olha, Antônio, deixa eu lhe dar a primeira notícia. Hum. Não, preso não, tá? Preso você não vai ser. É, normalmente deve estar se falando de financiamento, ele deve ter parado de pagar. Aí essa busca e apreensão é normal da parte do banco, por exemplo, né? que o carro ainda do banco ou de quem financiou. Aí o que, é que vai acontecer? O banco vai pegar esse carro de volta para leiloar, para também ser ressarcido do prejuízo de não ter recebido as outras parcelas. Basicamente é isso, né? Mas preso não. Bolinho ficou contente também, aí já respondeu a sua <laughs> dúvida também, Bolinho, tá certo. Ah, era a consulta que ele ia fazer. Ah, tá, então agora tá resolvido. Já, já adiantou o expediente. <laughs> Maria Luísa repropriar. <laughs> Dá para vender um bem antes do inventário chegar ao final? Não consigo pagar as custas processuais, doutora. É isso, Maria Luísa. Olha, essas custas processuais. É... É, muitas vezes é pesado, viu, Serginho, para as pessoas. Então, quando for assim, é, pode sim, pode se pedir, um, pode se fazer uma sessão de direitos para vender uma alvará, que o alvará, no caso, é uma, uma autorização do juiz para vender aquele bem exatamente para a pessoa pagar aquilo que não consegue pagar. Se não houver conflito é, entre os herdeiros, pode fazer isso sim, vender antes de terminar o inventário. Perfeitamente, doutora. Me dá uma pequena pausa, eu vou por conversar favor. com a Jéssica Cruz, por favor, por a favor. gente já se fala em instantes, porque é o seguinte, Entendi. minha gente, vamos olha. voltar aqui, voltamos com o seu direito, doutora, aliás, me lembrando aqui, havia Sim. uma dúvida relacionada à diferença de cartão com dinheiro e tal, alguma coisa, vamos falar em abaixo. Ah, Linha eu quero até corrigir, rapidinho. Serginho, quero corrigir que a semana passada a gente deu uma informação sobre isso e eu quero corrigir. Tanto dinheiro, é, venda a dinheiro e venda a cartão de crédito pode ter diferença realmente na questão do preço. É uma lei de 2017 hum. que autoriza isso. Eu sou contra isso, acho que não devia ter, não, mas enfim. É, porque aí repassa a taxinha do. É para o do, é, pro, consumidor. Para o consumidor final. não deveria, não ser, deveria assim, ser assim. E também entendendo o proprietário, mas não é, é. por aí a solução. <laughs> Sem identificação, farei uma entrevista de emprego, estou grávida. Olha que curiosidade, é crime omitir a gravidez durante uma entrevista de trabalho? Olha oh. só, veja que coisa importante isso, né? É um direito da pessoa não falar que está ou que está grávida ou que não está grávida. Mas eu quero lembrar o seguinte: a legislação protege o direito das mulheres que estão grávidas. Mas eu sei que existe sim aquela política que não vai aparecer, mas enfim, é bom que a pessoa fique certa. Que é, é um direito dela não falar, mas é bom deixar tudo as claras. Agora, tem um momento que vai ter que fazer aquele teste, que é o um momento de demissão, não de admissão, tá? Admissão, fazer admissão. Se a pessoa tá, é, saber se a mulher está grávida, isso aí não condiz, não deve, não deve acontecer. Agora. Opa! Eu tô assim, é isso aí. Agora, veja, na demissão. Deve fazer por uma questão de segurança jurídica de ambas as partes, tanto do, do empregador quanto também da, do, da empregada, no caso. Beleza. Quer tomar uma aguinha antes? Eu quero. Quer? Então, <laughs> vamos agora com Vanessa Ofertas Impedir Visibilidade da Starbags. Boa tarde, Vanessinha! Fã também. Ela é, também, também também. Também vai também. lá. <laughs> Vamos lá. mais uma sem identificação, sem problema nenhum. Meu irmão vive me batendo. Perdi meu pai ele se acha no direito de substituir o pai. Ele é mais novo que eu. Gostaria de saber se a Lei Maria da Penha pode ser aplicada, meu Deus do céu, gente. É, pode sim ser aplicada, a Lei Maria da Penha. Não precisa ser um relacionamento afetivo ou sexual, não. Pessoas da família, no caso, um irmão. Não pode cometer esse tipo de violência de jeito algum. Então cabe sim. A lei Maria da Penha é bom denunciar, viu? Não, não deixe passar em branco, porque isso pode ser agravado a cada dia. Inclusive, cabe para qualquer pai. Pai isso. não pode. Ninguém pode bater, isso. incluindo o pai, quem quer que seja. Perfeito. Né? Vamos Perfeito. lá. A próxima, doutora Emília, Carla Nunes, 18 do Forte. Chamei alguém de burro. Agora meu ele Deus. quer me processar. Pode, pode! Foi no momento. De briga, tá vendo? Ó, não chama Olha, o outro de burro, Carla. não. Já falei pro pessoal aqui, tá? É, tem que ter é, burro assim, nem não. outras coisas também, viu? Se for em público, inclusive. É muito. Ah, Ó, isso pode, é uma injúria, né? É crime de injúria. Isso pode, com certeza, a pessoa ser responsável. Ah, mas foi no momento que eu perdi a cabeça, um momento tal. Tão... Não justifica. A gente tem que se controlar e a gente é responsável por tudo aquilo que faz. Então não pode, não. E cai... aí é certamente crime de injúria. Que crime de injúria é contra a honra e a dignidade da pessoa, né? Então, e, já viu, né? E de baixinho pode chamar? Ou se é baixinho? Ah, eu depende, falo... né? Se a pessoa não se incomodar é. falo, nesse caso é aí. baixinho seu salário. E bolinho de chocolate, pode? Bolinho de chocolate pode, porque ele gosta. Ele gosta. É. Ai, que gostoso. Doutora Emília, só lembrando, arroba... Emília Correia, oficial. Isso, né? Amanhã, amanhã vai estar uma delícia o café, café da manhã. Café com a Emília, amanhã às sete da manhã. Vai estar uma viu? delícia esse agora café. É bem quentinho. E no podcast. Ai, estamos juntos, Estamos oh, juntos. Podcast terça-feira, às dezenove horas, vai ser com ele, ó. Eu e ele, Já tá? pensou? Lá no nosso canal, YouTube, Emília Correia. Estamos juntos, doutora. Bom fim um de semana. Cheiro. Um beijo <laughs> pra Netinha. Ah, ah meu Deus. Ai, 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 se